Eu sei, você também odeia viajar com seus amigos porque sabe que você ronca e incomoda, não é mesmo? Faltava mais ou menos um mês para minha viagem para o Rio de Janeiro, onde nós íamos passar 6 horas juntos de carro, 3 dias juntos, dormindo no mesmo lugar, e eu não aguentava de pavor e ansiedade de saber que eu ia incomodar por causa do meu ronco. Eu tava pronta para resolver isso até encontrar a solução perfeita. Esse é o spray nasal da Roncolive, que lubrifica as vias aéreas superiores, reduzindo o que realmente faz o efeito do ronco acontecer. É só aplicar de 4 a 6 jatos em cada narina 15 minutos antes de dormir e pronto, a magia está feita com o uso contínuo. Consegui curtir minha viagem sem ficar envergonhada por roncar e não incomodei meus amigos por nenhum segundo.